Minha diretoria, um bom dia a todos. Como vocês estão? Tudo na paz, tudo sereno? Prazer inenarrável estar aqui com vocês e com meu amigo, professor e sócio Vitor Palandi. Bom dia, Vitor. Opa, bom dia, Bernardo. Boa tarde aqui na Alemanha. Boa tarde. Como você tá? Tudo ótimo, cara. E você por aí? Frio? Cara, frio, frio. Tá osso, hein? Porque eu não tô muito acostumado com frio, não. Tá nevando agora, inclusive. Que maravilha. E eu, né, vivi a minha vida inteira em São Paulo. No máximo ali o frio era 10 graus, né? Então aqui tá bem diferente. Puxado. É 3 horas da Tá. tarde aí? Agora são 3 horas da tarde. 15h15, muito bom. Isso É, aí. minha diretoria, eu gostaria de dar as boas-vindas a todos aqui ao podcast número 1, piloto da nossa agência Resposta Direta. É, esse ainda gravado, faremos edições futuramente ao vivo, mas esse ainda é gravado, é um teste que estamos fazendo. E o tema desse podcast, como não poderia deixar de ser, como todo bom começo, é como começar no copyright. Uma galera pergunta, tem uma galera entrando no mercado de copy desde 2020, eles não fazem a menor ideia, compram cursos infinitos e no final das contas acabam ficando perdidos, né? Então vamos começar um pouco contando da nossa história, né, Vitor? Acho que é o melhor caminho. Pois é, cara. Começar no copywriting, até que vou trazer mais pra frente aí pra galera já adiantar, vou trazer uma polêmica, tá? Que foi um assunto que eu falei, não sei se foi nos meus stories algum dia ou se foi em outra rede social, mas o início no copywriting das nossas histórias e da maioria das pessoas hoje em dia é um pouco diferente, né, Bernardo? Nós começamos, você, né, formado em jornalismo, né? Eu comecei querendo me tornar jornalista, e isso a gente tá falando de 2000 e quanto? 2005 que você começou? 2008? Ah, comecei a escrever na internet, na verdade, comecei a ter blog lá por 2008, 2007, meus primeiros e tal. Meu primeiro blog mais profissional, com layout comprado, domínio e tudo, foi 2010, 2011 e tal. Foi em 2011, foi quando entrei na faculdade. Pois é. Então, assim, antes da gente entrar no copy, né, Bernardo, conta um pouquinho aí de como você começou na escrita em si, né? Cara, vamos lá. Eu sempre tive uma habilidade um pouco inata de escrever, mas aquela coisa, eu tinha facilidade para escrever os textos de escola, para poder me virar e tal. Quando eu estava terminando a escola, eu pensei uma época em fazer música, acabou que desisti no meio do caminho, e minha segunda opção era jornalismo esportivo. Eu queria comentar futebol na televisão, era meu grande sonho. Aí, inclusive, fiz curso de técnico de futebol, sou formado técnico de futebol pela Federação Paulista. Com o Mas. Silvinho, né? Oi? Com o Silvinho? Na turma do craque Silvinho, a turma de 2012. É, o craque Silvinho da Albânia. Grande Albânia fazendo uma campanha fantástica, inclusive. Pois é. Mas tem uma foto com ele, inclusive. Qualquer dia eu publico ela. Mas aí eu fiz a faculdade de jornalismo, né? Obviamente na faculdade tive que escrever pra caramba, tive que ler também um volume bastante considerável de textos e meu texto melhorou muito. Eu escrevia muito também no Facebook, na época, tal, alguns blogs, alguns projetos, nenhum de grande repercussão. Acabou que eu me formei em 2015, no meio da crise, e não consegui nenhum estágio, nenhum emprego na área, no jornalismo de maneira geral. Acabou que eu passei no programa de trainee para trabalhar com evento. Veja vocês. É a coisa menos marketing digital que existe, a coisa mais física que existe, que é evento físico, tipo, salão do automóvel, fiz projeto, pô, tive envolvido no projeto de Rock in Rio, exposição, coisa de plenária, da Itaú, tal, fiz bastante coisa na época no banco de eventos na Samba. E foi meu contato com a publicidade. Na verdade, esse foi meu primeiro contato com a publicidade. Depois trabalhei no terceiro setor, fui para agência de marketing imobiliário, mas ainda sem ligação com o COP. Eu comecei a ter mais contato com o digital na agência de marketing imobiliário, que eu fui envolvido nessa área, e meio que em paralelo começaram os grandes cursos de copy a serem lançados. Estou falando de 2019. Então, meu primeiro curso, eu já era assinante do Novo Mercado, né, do Ícaro de Carvalho, já tinha assistido algumas aulas de copy, mas nada muito sistematizado. Meu primeiro grande curso de copy que eu fiz foi o Transformando Palavras em Dinheiro 1, que o Ícaro vendeu em 2019, foi o primeiro curso de copy exclusivo dele.
E comprei, me identifiquei pra caramba com todo o processo de copy, melhorei muito meu texto pra internet, comecei a ter muita repercussão das coisas que eu escrevia, logo, obviamente na minha escala, e segui nesse ritmo. Comprei a segunda edição do curso com atualizações, veio a pandemia, e aí quando eu entrei de cabeça no meio, mais empurrado pelas circunstâncias da vida. Ainda na agência que eu trabalhava, a gente fez uma parceria com um cara de desenvolvimento pessoal. A gente fez um lançamento de um curso online, isso bem no começo da pandemia, tá? Acho que foi abril, se não me engano, o curso online sobre Enneagrama, e a gente fez um 6 em 30 nesse curso. Vendeu ao longo do mês inteiro e tal, foi um super sucesso. Eu fiz também toda a parte operacional e tal. E aí, na sequência, eu entrei num projeto com uma pediatra, que na época tinha 200 e poucos mil seguidores, e aí eu fiz, eu e um outro sócio meu, designer, o Flávio, a gente fez múltiplos 6 em 7. Com essa especialista. E eu fui responsável por fazer toda a parte, além do operacional, todas as cópias do lançamento. Toda a parte dos anúncios, passar o roteiro para a especialista, toda a parte da cópia das páginas de captura, de vendas, da sequência de e-mails, ela mandou o conteúdo, eu que organizei, fiz todas as automações e foi um baita sucesso. E depois fiz mais alguns projetos também com uma nutricionista materna infantil também, que foi muito bom, mas teve pouco volume de gente, teve uma conversão muito boa, mas pouco volume de gente. Um chefe de cozinha também, e aí eu entrei de cabeça. Aí eu trabalhei muito in-house, né? Aí já chegando no final da história, desde 2020 até 2023, no começo do ano, eu trabalhei como copywriter in-house. Trabalhei numa empresa de saúde, de uma plataforma de saúde, alternativa a plano de saúde, estilo cartão de todos. Depois trabalhei numa plataforma de tecnologia, ligada a automações de campanha de Google e Facebook. Depois eu trabalhei no Instituto de Psicologia Analítica, também como copywriter, full, fazendo landing page para pós-graduação, para pequenos cursos online, para workshops, etc. Até coisas presenciais, eventos presenciais. E o último in-house que eu trabalhei foi um instituto para educação no mercado imobiliário, que é treinar corretor para vendas e captação e treinar imobiliárias para processos de vendas e coisas afim. E aí eu decidi que não queria mais, seguindo o meio corporativo. Eu ganhava bem, mas eu senti que estava perdendo muito tempo, estava desperdiçando muito joules, de modo que eu poderia ganhar muito mais como freelancer, com meus próprios clientes e tal. E desde junho de 2023, eu estou me posicionando totalmente como copywriter autônomo, tenho a minha empresa, agora tenho desde o final do ano passado a nossa agência, né, nossa agência Resposta Direta, tenho alguns outros projetos em paralelo, e é isso, cara. Hoje em dia, já atendi, já trabalhei com maquiagem também, trabalhei com nicho de saúde, já falei, já trabalhei muito com nicho feminino, nicho de lideranças femininas corporativas, nicho de empreendedorismo feminino também. São nichos bem bacanas de trabalhar. E, cara, é isso. Resumindo, minha história é essa. Então, eu fui meio que as circunstâncias da vida me levaram. E, obviamente, continuei estudando muito. Sou aluno da formação em copy do Novo Mercado. Sou aluno do Copy Camp, Turma 4, da Empíricos. Sempre estudando, sempre me desenvolvendo. E, obviamente, aluno e leitor dos seus livros, né? Claro. E você, meu querido? Como você começou nessa aventura? Cara, antes de mais nada, minha iluminação tá boa? Que já tá escurecendo aqui. Tá boa, sim. Tá boa? Beleza. Aqui tá ficando escuro agora, 4, 5 horas da tarde, já é noite já. Bom, eu comecei, cara, você foi um dos starts, assim, né, das faíscas pra eu começar online. Isso é muito legal, né? Porque eu sempre gostei muito de futebol. Meu pai, ele é apaixonadíssimo por futebol. E era um programa meu e dele, né? Então a gente, desde criança, assim, eu não lembro, né? Mas desde o Mundial de 2000, por exemplo, ele conta que a gente tomou um café da manhã juntos, porque o jogo ia ser de manhã, né? Tal, a gente tomou café, ia ver o jogo do Mundial de 2000 junto. A gente acompanhou todas as fases ali do Marcelinho Carioca, né? Então eu cresci vendo o Corinthians multicampeão ali na década de 90. Eu começo a me lembrar mais ou menos de futebol assim. Minha primeira memória melhor, assim, nem é tão boa. Foi no Paulistão, que o Corinthians quase foi rebaixado e o Grafite salvou a gente na última rodada. 2007, né? 2006. 2000. Não, foi antes, não foi? 2004. Talvez. Acho que foi 2004. É, 2004, isso.
que tinha aquele time com nossa, aquele time era ruim demais, Pingo, nossa senhora, terrível. E aí em 2005 foi, claro, o primeiro ano assim que eu lembro de título mesmo, né, aquele brasileirão totalmente maluco, né, com a máfia do apito e tudo mais. Bizarro. Então eu cresci muito com futebol. Aí 2006 também foi um ano bem conturbado, a gente quase foi rebaixado, 2007 a gente foi rebaixado. Então muitas das minhas memórias da infância com meu pai e com futebol assim foram bem intensas, né? E aí eu nesse período eu desenvolvi também essa vontade de trabalhar com futebol. Eu queria ser jornalista esportivo, assim como você. E também eu tinha o sonho de ser técnico de futebol também. Até hoje eu tenho esse sonho, né? Eu digo que quero realizar esse sonho um dia, nem que seja de um time pequeno, um time, né, de terceira divisão, assim. Acho que, quem sabe, né? Esse técnico aí na Alemanha, tira a licença pro da UEFA. Pois é, imagina. Então, eu. E aí, eu jogava muito aquele jogo Futebol Manager, que foi quando a gente se conheceu, né? Porque tinha o fórum, aí no fórum ficava lá a gente discutindo tática e formas de melhorar dentro do jogo, né? E nesse período a gente se conheceu e você tinha o Futeboteco, que era aquele blog de futebol com boteco, né? Tal. E eu entrei pra escrever lá uma coluna de tática. Lembro até hoje, eu usava o Tactical Pad pra fazer as imagens de campo, né? De disposição tática. Eu tenho no iPad até hoje o Tactical Pad. Porra, é muito louco. Eu olhei esses dias essa ferramenta. Ela tá cada vez mais absurda, hein? Então, 3D, animal. Animal. E aí eu lembro que eu fiz texto sobre o Brasil de 70. Puta, era da hora, assim. Só que naquele período eu percebi assim, pô, massa. Tá legal isso, mas será que eu consigo ganhar algum dinheiro com os textos que eu escrevo, né? E aí eu coloquei no Google a famosa pesquisa, né? Como ganhar dinheiro na internet. CPC macabro do Brasil. E aí eu acabei achando um blog que era sobre times de futebol, então era Mundo do Futebol. Aí tinha o Mundo do Futebol Corinthians, Mundo do Futebol Palmeiras, Mundo do Futebol Flamengo e tal. E eu, eles estavam com uma vaga pro Corinthians, e eu acabei escrevendo lá pra ganhar com AdSense. Então eu escrevia textos do Corinthians e eles ranqueavam e eu ganhava um dinheirinho com AdSense. E foi assim que eu ganhei meus primeiros reais na internet. Foi aí com os meus 13 para 14 anos, que foram meus primeiros, lembro até hoje, R$30, que pra mim era uma fortuna, né? Porque eu ganhava R$10 de mesada, que meu pai me dava pra comprar umas besteirinhas e tal. Eu ganhei 30, pensei, caraca, meu, o que eu faço com tanto dinheiro, né? E aí eu percebi também que a internet dava pra ganhar uma graninha. Então eu escrevia muito sobre o Corinthians nesse mundo do futebol, e ranqueava bem na época. Então eu lembro que eu ranqueei super bem pra pôster. Puta, qual ano que foi? Acho que foi o Paulistão de 2009. Pôster do Paulistão de 2009 e tal, que o Corinthians ganhou lá com o Ronaldo. E aí eu ranquei super bem no Google e gerou CPC, clique pra caramba, gerou dinheiro ali em AdSense, tal, ganhei e tal, fiquei mó feliz. E aí eu pensei, né, bom, se tem blogueiro ganhando dinheiro com isso, e se eu me tornar a pessoa que fornece os textos pra blogueiros, né? Então me tornei freelancer. Foi assim que eu entrei nessa como freelancer aí com os meus 14, 15 anos, bem focado mesmo. Porque eu sempre fui muito introvertido, então eu estudava, não gostava de estudar. Então assim, eu ficava mais no computador. Então eu ia na escola, fazia as lições que eu tinha que fazer para passar de ano e ficava no computador. E aí eu gastava meu tempo ganhando dinheiro. Então eu escrevia muito texto nessa época, muito texto como freelancer, muito texto. Mas ainda era muito focado em SEO, era muito focado em ranqueamento. Copy mesmo, eu acredito que foi mais para 2013, 2012, 2013, começou a ter esse movimento, mas ainda não tinha muito nome copy. Era mais textos para vender, né? O pessoal chamava assim. Então, quando surgiu também a Hotmart, então começou a ter produtos muito bons, né? Como Queima de 48 Horas, Emagrecer de Vez, Investimento Futebol do Juliano Fontes. Comprei esse, na época, a copy era boa. A copy era boa. Você lembra que o vídeo de venda deles era com Seiji Arata? Sério? Era, da Arata Academy. Caraca, eles não lembrava. E, inclusive, o Investimento Futebol foi o primeiro produto que eu vendi. O infoproduto que eu vendi, o primeiro foi o Investimento Futebol, na minha primeira venda na Hotmart.
porque eu tinha também uma página no Facebook que se chamava Sobre Corinthians, uma coisa assim. Inclusive, eu cheguei a alugar a página no Facebook para divulgar meu blog de Corinthians na época, que também, depois me tornei blogueiro também. E aí eu vendi o investimento em futebol, eu lembro que foi acho que uns R$30 de comissão, que acho que ele custava 100, a comissão era 30, 97, uma coisa. Aí eu ganhei a comissão na primeira venda. Também foi quando eu comecei a me empolgar com esse mundo de infoprodutos, né? Então, assim, 2013 e tal, 2012 ali, 2014, ainda não se fala muito em copy. Acho que copy começou mais mesmo em 2015. Que aí o pessoal começou a usar a expressão copyright. Foi quando eu comecei a buscar conteúdo fora do Brasil também. Eu fui no Traffic and Conversion Summit do Ryan Dice em 2015. Cara, lá foi um evento sinistro, animal, assim, conheci, pô, Ryan Dice, o Perry Belcher, né, que é um dos melhores copywriters do mundo, foi até preso já, né? Aí também naquele mesmo ano eu fui pro High Performance Academy do Brandon Burchard. O Brandon Burchard, esse evento em si não era de copy, mas ele tinha um livro muito bom, ele tem ainda, né, um livro muito foda, que é qual que é o nome? Não sei, Mensageiro Milionário. Já ia procurar aqui, na segunda tela. É um livro ótimo, é um livro que ensina a, basicamente, funil de vendas. Então, ele ensina você a ter produtos com várias faixas de preço, e ele mostra que não é tão difícil assim fazer 1 milhão com infoprodutos. É basicamente aquela conta de padaria, né? Se você tiver 100 alunos pagando mil reais, né? É isso, 100 alunos pagando R$1.000, dá 1 milhão. Ou você pode... Mil pagando mil, 100 pagando mil é 6 em 7. Isso, é mil pagando mil, ou então se você aumentar o preço, ou você tiver mais volume e tal, ele mostra isso, que você pode ter livro, vender a um preço baixo, vender em maior quantidade. Mentoria, que você vende a 50 pau, só que se você vender 20, você já tem 1 milhão. Então ele faz essa brincadeira, é um livro ótimo, que eu inclusive indico. E aí eu comecei a ter o contato com o copy, e aí daí pra frente não parei mais, né? Lancei o primeiro livro de copy impresso no Brasil, o Copywriting Descomplicado. O Copfest também, que não foi o primeiro evento de copy, teve eventos antes de copy, mas é o mais tradicional porque é o que mais durou ao longo do tempo, né? Ele existe desde 2017, então já são aí, né, 8 anos, né? 8. Ixi, matemática tá ruim aqui, né? Mas por aí. Vai fazer 7 anos esse ano. É isso aí, então é um evento antigo já de copy, e é só focado em copy, né, que a maioria dos eventos de marketing digital eles misturam assuntos, não, esse é só copy. E aí eu me apaixonei por esse mundo, e tudo que eu tenho feito, né, eu cheguei a ter o sonho ainda de fazer faculdade, eu entrei na faculdade federal, passei no vestibular, só que eu não consegui terminar, porque ou eu escolhi trabalhar ou estudar, né. E ainda tem a questão de eu não gostar muito de estudar. Tem o TDAH, que também já acaba, né, dificultando um pouco mais para fazer coisas que não gosta. E daí pra frente eu foquei só em trabalhar e escrever copy. E agora muito feliz aí com esse desenrolar, que é a agência Resposta Direta, porque também o Brasil carece, né, de uma agência focada, específica nesse mundo, né, nesse ambiente. Que foca na raiz mesmo, né, no marketing direto raiz ali. Exatamente. O problema é que normalmente as agências oferecem serviços de copywriting, mas as tradicionais do mercado estão penando muito para conseguir bons profissionais. Tem um blackout de mão de obra de profissionais. Sim. Bons. E também as agências não sabem cobrar, que é um problema que, ó, saiu há muito tempo já. E aí não, se não conseguem cobrar, não conseguem pagar direito os funcionários, aí oferecem salários muito pequenos, aí os grandes copywriters não topam, aí vira uma bola de neve muito complicada. E também o problema, né, Bernardo, é que como eles oferecem um rol de serviços, não conseguem focar naquilo, né? Exato. A pessoa oferece copy porque ela tá fazendo o site. Ah, eu vou te entregar o site, eu faço a copy do site junto, né? Ah, eu vou fazer seus posts de redes sociais, eu já faço a legenda junto, né? Então, assim, entra meio que na rabeta ali, né? Não é focado mesmo, né? Não é dada prioridade, né? Não é prioridade isso. Não é prioridade, nem é dada importância, porque as pessoas tendem a achar que copy, escreve aí. Dependendo do lugar que você trabalha, eu vi isso muito em house, escreve uma copyzinha de WhatsApp aí. Pô, isso não é copy, cara, isso é WhatsApp de relacionamento, isso não é copy, não tem uma chamada para ação, eu não vou fazer uma estrutura, entendeu? Isso aí é uma mensagem de WhatsApp,
Então o copy virou tudo, dependendo do lugar que você trabalha, que não quer dizer nada. Tem aquela pegada de conversão, aquela coisa pensada na estrutura, na condução do cara para afunilar a atenção do sujeito até o CTA. Isso aí vira uma zona, né? Aí as agências não conseguem entregar direito. Verdade. E copy, é igual você falou, copy tem que ter uma chamada para ação, né? Tem que ter uma resposta imediata ali. E assim, como eles acabam deixando tudo meio solto, né, acaba que não cria a conversão não é maximizada, porque não existe um fio, né, que une. Uhum. É basicamente, faz uma cópia disso, agora a gente vai testar isso aqui, faz uma cópia aí no WhatsApp para vender esse produto, mas beleza, mas teve a pesquisa do público, né, em qual estágio o pessoal tá, qual que é o nível de consciência, então assim, é um negócio... É, igual você falou, jogado, né? Eu chamo de coerência na comunicação, né? O Ícaro de Carvalho fala muito isso. Lead confuso não compra. Isso é um clássico do nosso mercado. E as pessoas mais fazem é deixar confuso. Você nunca sabe direito que campanha está rodando, para qual produto que é, em qual fase que está da campanha, qual é a fase de conscientização do lead, a coisa fica jogada e vira uma zona. Exato. É muito comum isso no nosso mercado. Inclusive, a gente viu... Nós dois recentemente trabalhamos num projeto que era exatamente isso. O dono do projeto, ele não seguia a menor coerência comunicativa, ele fazia as coisas da cabeça dele. Então ele estava lançando um produto de sessão estratégica, depois lançava uma mentoria, aí fazia um workshop, aí lançava um curso de 497, a coisa ficava uma zona, uma coisa meio esquizofrênica, ninguém sabia o que estava vendendo, qual era a fase da comunicação, enfim. E uma questão, né, Bernardo, que eu vejo muito, é um problema, assim, que eu acho que é geral, principalmente quem está começando, é não entender a copy de uma maneira aplicada, né? Eu vou explicar melhor. A pessoa, ela aprende as técnicas, ela aprende o básico, ela aprende o gatilho, aprende o storytelling, ela aprende o corpo, mas ela não consegue colocar isso em prática, em ação, de uma forma que seja lucrativa. Por quê? Porque falta conhecimento sobre o restante. Então, beleza, eu sei escrever uma copy, mas eu não entendo de funil. E aí fica uma lacuna, porque não vai conseguir aplicar o conhecimento de copy dentro de um funil que faça sentido. Ou então, sei copy, mas eu não entendo de lançamento. Aí não vai fazer também um lançamento tão bom. Acho que falta hoje, quem está começando no copyright, é entender o copyright de uma maneira contextualizada, né? Não ter só os ingredientes, o ovo, a farinha, a manteiga, mas saber como usar todos esses ingredientes para sair alguma coisa. Estou contigo totalmente. Inclusive, foi uma das coisas que eu falei na minha palestra no CopyFest no ano passado. Você, copywriter, precisa saber levantar uma campanha do zero se precisar. Tudo. Quando eu falo tudo, é saber levantar um site, saber hospedar um WordPress ou pegar uma ferramenta pronta de construção, saber colocar pixel, saber testar conversão, botar o Google Analytics, botar o GTM, fazer a cópia, botar o e-mail, fazer a automação. Você precisa entender o processo inteiro, até para você corrigir quando der algum problema. Eu frisei isso na minha apresentação também. O mundo não é Disney, a vida é sofrimento, diria Jordan Peterson. Você vai dar de cara com um gestor de tráfego que não instalou o Analytics, porque ele só trabalha com o Facebook. Então ele acha que o Facebook Pixel basta para ele. Só que, cara, você está perdendo toda a mensuração de tráfego de social, de orgânico. O cara vai falar, não, mas não tem visita orgânica. Tem, vai ter um ou dois por semana. Sem todo site, porcaria, tem uma ou duas visitas por semana. E o cara está perdendo isso. Então, isso que você falou é muito verdade. A copy isolada é o motivo também porque as agências pagam pouco. Ela tem um valor muito baixo. Valor percebido muito baixo. A copy contextualizada com um copywriter que sabe ter a visão de funil, pô, esse cara se destaca enormemente no mercado. Não tem comparação, são quase duas ligas separadas, assim, duas prateleiras separadas. Eu até justamente eu falo muito isso, que eu não gosto de pegar um projeto, às vezes, que vai fazer só a copy. Ou o planejamento tem que vir muito redondo mesmo e falar, não, realmente, tem um estrategista ali que, porra, o cara é bom mesmo, eu só vou executar, ok. Mas se vem com pedidos soltos, é mais difícil de dar resultado. Por exemplo, escreve uma sequência de e-mails aí. Ok, mas essa sequência de e-mails, ela está em qual etapa? É para vender qual produto? Se essa sequência de e-mails não vender esse produto X, tem um downsell?
A gente vai conseguir mensurar cada e-mail para ver como que está o CTR. Então, é muito complicado a gente que já tem uma experiência em muitos projetos, né? Putz, muita coisa, olhar assim uma coisa solta, né? Ah, beleza, putz, esse produto não está vendendo, né? Ok, mas será que o upsell está vendendo? Será que o downsell está vendendo? Será que o produto de entrada tá fazendo um bom trabalho? Como que está o processo como um todo? Tem remarketing? Pô, já vi o remarketing fazer maravilhas num negócio. Eu mesmo já usei remarketing assim como ferramenta, uma das principais ferramentas de conversão. Por quê? Porque as pessoas precisavam ver várias vezes aquele produto até decidir comprar. Não era uma sequência de e-mails solta que faria a pessoa comprar aquele produto. Então, tem que entender cada vez mais o todo. Esse é o apelo que eu faço para os copywriters que estão entrando, que estão iniciando. Não estudar copy, estudar só técnica isolada. Estude a copy aplicada. Estude a copy dentro de um funil, dentro de um funil de anúncio também. Anúncio é um funil. Dentro de um lançamento e assim por diante. Até porque, Vitor, depois não converte, a culpa cai na gente, né, cara? Pois é. E aí, exato. Vamos falar, não, tua copy não converteu. Aí tu vai ver, o pixel não está instalado, a copy foi disparada no e-mail solto, de novo, nós dois vimos isso acontecer recentemente, foi disparado no e-mail solto, totalmente fora do contexto de comunicação do especialista em questão, e a coisa não funcionou e caiu nas costas de quem? Ah, o copywriter não escreveu uma copy que converte. Falo, tudo bem, mas e o contexto todo por trás? E toda a construção que foi feita para poder ser feito esse disparo de e-mail? Como é que foi? Pegou a base fria e mandou solto? Como é que tá sendo? Pô, você tem uma ideia, eu recebi anteontem, eu acho que um SMS, acho que eu te mandei o print até, o SMS desse mesmo projeto, totalmente fora de contexto, não tinha, sabe? Entendeu? Isso que você falou é muito verdade, cara. A copy contextual talvez seja o grande segredo pro cara que quer se desenvolver no mercado, né? Sair um pouco daquele copy braçal, que é o copy de ficar fazendo, como diz o Flávio, meu outro sócio, o corno job, ficar fazendo aquele com a picaretinha, tem, e muda de patamar. Virou um copy estrategista. Esse eu acho que é um dos maiores erros. Honestamente. Exato, uma coisa até que aí é difícil conseguir, mas eu gosto de participar até do produto em si, da criação do produto, da reformulação do produto. Porque é o que eu falo, e você, copywriter, grava bem isso. Quando o produto ele já nasce persuasivo, é muito mais fácil de fazer copy. Por quê? Porque se você recebe um produto assim na sua mão, né? Toma, Bernardo, vende aí. Esse celular aqui, toma, te dou o celular pra você vender. Você vai ter que fazer o quê? Você vai ter que olhar as especificações dele e falar assim, bom, esse celular tem essa câmera, é dessa cor, então eu tenho que fazer isso. Então o quê? Você começa a encontrar vantagens, você começa a tentar encontrar mecanismo único, você tenta encontrar coisas para explorar. Agora, se eu chego pro Bernardo, né, pra você falar assim, olha, eu quero lançar um celular. Como que a gente pode construir um celular que faça a copy... Eita, eu juro por Deus, tá fechada a janela e tem um raio de um trem passando aqui fora com a buzina, mas tá passando aqui, tá passando no microfone. Deixa eu fechar pra não te atrapalhar. Então, é muito melhor se eu chegar pra você, né, Bernardo, e falar assim, cara, eu quero criar um celular. Como que a gente pode construir esse celular pra sua copy vender mais? Aí você vai falar assim, olha, Vitor, eu analisei aqui as câmeras, hoje elas têm tudo X megapixels. Vamos colocar um megapixel a mais que a gente consegue se posicionar como a melhor câmera do mercado. Olha, Victor, a maior parte está focando nisso, vamos focar nisso. Esse público aqui, que são senhores, idosos, estão esquecidos. E se a gente fizer um tamanho de tela um pouco maior para eles conseguirem enxergar, a gente vai pegar esse público-alvo. Assim, eu estou, né, dando exemplos, mas é para quê? Porque quando eu construir esse celular e falar assim, Bernardo, venda esse celular, você vai ter ali um produto que você praticamente já sabe a copy, você já sabe onde você vai explorar, já sabe qual é o mecanismo único, você já tem uma noção melhor ali de como tirar proveito. Então, o copywriter que puder participar da concepção de um produto, da criação ou de uma reformulação,
também tem aí grande vantagem na hora de escrever do que quando pega um produto todo lascado, né, e fala assim, ó, vende esse produto aí, esse curso, que é o que eu mais vejo, né? Sim. É o especialista falando assim, ah, o meu curso é o mais completo, não existe nenhum outro curso tão bom quanto o meu nesse assunto. É, mas pra mim é indiferente, né, qual que tá vendendo mais, é o do outro cara. Então, assim, o melhor é muito relativo, né? Exatamente, é aquela coisa, assim como copy boa é a que vende, curso bom também é aquele que vende e entrega resultado, transformação real para o cliente. Isso que você falou de produto também é importante para você saber a precificação, porque o que mais tem é cliente maluco que bota na cabeça dele que tem que vender por R$1 milhão o curso. Obviamente, exagero retórico, mas eu já trabalhei em projetos que eu bati o olho e falei, essa precificação está errada. Não, porque o nosso mercado, isso aí, cara, a gente precisa fazer um podcast só para fazer piadinha do nosso mercado. Não, porque no meu mercado é diferente. No nosso mercado é diferente. Ah, beleza. Esse produto, o que eu mais escutei, não, nosso mercado gosta de pagar caro, isso é normal, você não pode. Isto não é um infoproduto, isto é um outro conceito. Ah, tá bom, tá. Aí Sim. você vai lá pagar quase 30 pau num processo com onboarding que não justifica. Teve venda? Não teve. Não teve. Mas assim, essa leitura você adquire com o tempo também. Oi. E tem outra questão também, né, Bernardo, que assim, tem casos em que o produto de um expert, ele realmente é muito bom, né? Aí o expert fala assim, eu quero vender esse produto aqui por R$2.000 porque ele é muito bom. Aí você olha o produto e fala, realmente, esse produto é muito bom. Mas copywriter, entenda isso. A gente vende, a gente trabalha com a percepção dos leads, com a percepção dos clientes. A pessoa só vai saber que o produto de R$2.000 é bom quando ela comprar o produto e tiver dentro do produto, concorda? Então, a gente tem que trabalhar com a percepção, beleza, nesse curso aqui do cara, vale R$2.000? Vale. Mas da forma que está estruturada, não vale. A pessoa não vai sentir valor naquilo. E tem um caso muito interessante disso, uma historinha curta, do Bruno Piscinini. Ele tem um curso, um produto que ele lançou faz tempo, que tinha diversos módulos. Aí tem uma determinada aula que eu achei genial, que ele fala assim, tem muitas aulas aqui que poderiam ser resumidas, né? Tem muitas aulas aqui que poderiam ser menores e tal, mas as pessoas achariam que não valeria tanto o produto se fosse um módulo. E essa é a grande sacada, que ele é copywriter, né? Mas esse é o ponto. Por quê? Vamos imaginar que alguém chega para você e vai te vender um curso que custa R$1.000 e a pessoa fala assim, tem uma aula. Você fala assim, o quê? Uma aula R$1.000? Pode ser que essa uma aula, ela te ensine tudo e você saia pronto e perfeito. Mude sua vida, né? Mude sua vida aquela uma aula. Porém, a pessoa, ela não vai enxergar valor, ela não vai perceber valor naquilo. Vai falar assim, eu não vou pagar R$1.000 por uma aula. E aí, é nosso trabalho como copywriter também, criar ofertas que mostrem, que criem um valor naquilo, mesmo que o produto em si já tenha valor, né? Não sei se ficou um pouco confuso, mas a gente tem que trabalhar na roupagem, né? A gente tem que criar um ambiente que propicie isso, para a venda mais fácil. Exatamente. Não existe mais hoje em dia na internet, especialmente no pós-pandemia, não existe mais, bota para vender aí que o produto se vende sozinho. Você já cansou de escutar isso também, né, que eu sei. Sim. O produto é bom, pagará aí, se vende sozinho. Eu falo, tá bom, querido, mas você está concorrendo em atenção com outros 1.000 que são iguais a você ou muito semelhantes. Isso é melhor, não adianta. Então, eu sei que você é bom. Eu sei que você é muito bom, que você é a grande referência na sua área. Mas isso não importa aqui. E aí tem uma outra história curtinha também, que é uma analogia, que eu acho que encaixa muito com isso que você falou do aparentar, da roupagem, e até uma coisa que você falou na sua palestra no CopyFest, de você aparentar muito ser, para depois de fato ser. Porque isso, além de elevar sua confiança e tal, você consegue efetivamente chegar lá mais fácil. É a história do Schumacher. Você conhece essa história, Vitor? É muito legal. Não.
É o como o Schumacher estreou na Fórmula 1. É, eu posso errar os nomes antes, tá? Mas o. No, acho que, se não me engano, era a temporada de 92. Eu tenho um grande prêmio na Inglaterra. E o piloto titular da Jordan, eu acho que era o Bertrand Gachot, ele foi preso. Ele teve uma discussão lá com o taxista, tirou spray de pimenta na cara dele e tal. E achou que ia sair fazendo trabalho voluntário do tribunal, saiu preso. E aí não conseguiram lá os recorrer, deu problema, a coisa estava chegando. Aí o empresário do Schumacher, na época, chegou lá pro Ed Jordan e falou: pô, tem um moleque aqui da academia da Mercedes, muito bom e tal. Aí isso foi no final de semana seguinte, desculpa, já foi em Spa-Francorchamps, na Bélgica. Aí o Ed Jordan falou: mas vem cá, o Schumacher já correu em Spa? Ele era piloto das categorias de base, não se corre em todos os circuitos da Fórmula 1, apesar de se correr em muitos. Aí o empresário falou: não, correu pra caralho, isso aqui é a segunda casa do Schumacher, ele conhece aquela Urruge, tomou café da manhã na Urruge já, exagerando, claro. Aí, não, beleza, maravilha, bota lá. Aí o Schumacher, ele nunca tinha corrido em Spa-Francorchamps, nunca. E um contexto pra quem não conhece Fórmula 1, hoje é o circuito mais longo da categoria, acho que tem 7 mil e poucos metros, 7 quilômetros, e é bem desafiador. É um piloto de circuito que os pilotos adoram, tá? Um circuito difícil, não é um circuito fácil. Schumacher nunca tinha corrido lá. Aí acabou que ele fez um super tempo na classificação, porque é o Schumacher, né? E só que teve um problema no carro nas primeiras voltas e saiu, mas ele chamou muita atenção nisso. Então era isso. Cara, ele fechou aquela roupagem, não. Eu conheço, cara, Spa, domino de cabo a rabo. Pô, faço tudo em Spa. Minha segunda casa, meu quintal. Nunca tinha corrido. E era o Schumacher, né? Fez Exato. Exato, cara, e pegando esse gancho, aí tem uma outra questão também que eu sempre falo e me incomoda muito, que é a questão dos juniors e não sei o quê. Cara, isso me incomoda tremendamente, porque é você se rebaixar de livre e espontânea vontade, pra mim não faz o menor sentido, porque eu penso com a cabeça de quem tá contratando. Uhum. Eu tenho lá, eu tô lançando meu produto, eu gastei com ferramenta de página, vou gastar com tráfego, vou gastar com gestor de tráfego, vou gastar com suporte, eu vou gastar com a ferramenta de suporte, o Zendesk, que não é barato, hospedagem de vídeo, já tô gastando um monte de coisa. Eu tenho que contratar um copywriter. Aí eu vou conversar com o copywriter lá, tá o meu dinheiro contadinho, né, porque eu já tô duro, que ainda não lancei o produto. Aí o copywriter: ah, porque eu sou copywriter júnior, eu tenho X meses de experiência, porque eu tô começando, mas eu tenho muita vontade. Porra, meu. O cara que tem o dinheiro contado, ele não vai querer contratar a pessoa que se diz não ser boa. Porque quando você fala que você é júnior, naturalmente você está dizendo que você não é bom. Porque se você é júnior, você é iniciante. A pessoa já pensa, iniciante não é bom. Entendeu? Então, assim, não faz sentido. E nós, como copywriters, nós somos especialistas em persuasão, né? Não faz o menor sentido. É tipo você, sei lá, chegar no encontro, assim, com uma mulher muito bonita, e você fala assim: ah, porque eu não sou assim tão bonito, né, pra você, mas eu vou te fazer feliz, eu vou me esforçar ao máximo. Não, pô, você tem que chegar com confiança, né? Entendeu? Você tem que agir, de fato, com confiança e sem expor lados negativos, né? E a minha vida foi assim, eu não falo só por falar. Quando eu comecei como freelancer, eu tinha meus 14 anos. Que eu fiz? Eu fiz um site na internet, victorpalante.com, em que não tinha foto minha, não tinha nenhum tipo de informação que dizia minha idade pessoal, de fato. Não existia Instagram na época também, então não tinha nem como olhar fotos. E aí, o que eu colocava lá? Eu colocava lá resultados. E eu ranqueei para redator SEO, eu ranqueei para redator para blog. Então, a pessoa procurava no Google redator SEO, caía em mim. O que ela pensava? Pô, se esse cara ranqueou para essa palavra-chave, ele é bom no SEO. É o que eu preciso. Ele me contratava. Então, olha só que fato bizarro. Um dos meus maiores clientes na época, quando eu tinha meus 15 anos, foi uma rede de site adulto de Portugal. Eu escrevia, sabe qual que era o tema que era um dos principais que eu escrevia sempre? Era como conquistar mulheres maduras. Vamos derrubar o podcast. Como conquistar mulheres maduras, caralho. Maduras, que é em Portugal, né? Então, imagina, olha que louco, né? Era uma pessoa de 15 anos, praticamente uma criança de 15 anos, que escrevia sobre como conquistar mulheres maduras, sendo que naquela época eu não entendia bolhufas de como conquistar mulher.
E muito menos mulheres maduras, né? Uhum. Imagina se eu chego e falo assim, ah, não, eu sou um redator júnior e eu vou estudar e me esforçar ao máximo. Não, eu fiz igual o cara lá do Schumacher. Ah, uxi, mulheres maduras, manda aí, relacionamento, eu entendo tudo, já escrevi muito. E eu mandei bala e o cara gostava pra caramba. É, foi, putz, foram muitos, acho que foi mais de anos de trabalho juntos, aí pagava certinho e tal. Então, assim, o que eu quero que o copywriter hoje entenda é justamente isso, cara. O Brasil hoje também carece de copywriter que chega com os dois pés na porta ali. A maioria hoje que eu vejo em perfil de Instagram, a maioria que eu vejo em surgindo assim, são pessoas, sei lá, que parecem meio inseguras. Ah, não, eu tô começando. Aí você vê fotos, assim, umas fotos que não transmitem confiança. Então, a foto, o posicionamento, a forma de falar, de agir, tudo tem que fazer com que a pessoa se sinta segura, né? O copywriter, em primeiro lugar, ele tem que se vender. Se ele não consegue vender a si mesmo, como que o copywriter vai vender o produto do cliente, né? Você acha que esse é o maior defeito dos copywriters que iniciam? Em questão de marketing pessoal, sim. Acho que o maior defeito seria a pessoa, o copywriter iniciante, não estudar marketing digital, igual a gente estava falando, né? Ele não entender de funil, de lançamento, de subir uma campanha. Acho que esse é o erro número um. Mas em relação a se vender, eu acho que esse é o principal. Colocar essas nomenclaturas aí, esses títulos de júnior, de não sei o quê, e não, de fato, se posicionar como alguém experiente e fodástico. Não pode ter medo do bicho feio, né, cara? Você sabe, eu trabalhei com maquiagem, brother. Eu não trabalhei, sabe, esse rosto bonito que vocês estão vendo aqui, trabalhei com maquiagem num e-commerce super grande que tem aqui em São Paulo. E, cara, fui contratado lá pra fazer, falei, vambora, vamos ver como é que é essa brincadeira aí, vamos ver o tamanho do monstro. E, cara, você vai aprendendo no dia a dia, você vai perguntando, pô, todo mundo aqui tem mãe, tia, irmã, prima, pô, vai, amiga, vai mandando mensagem, perguntando, se vira, cara, entendeu? Você consegue qualquer nicho, qualquer parada. E, assim, pô, eu não me sinto seguro pra poder fazer copy de lançamento, vai estudar. Vai pegar assim, pô, quem é a referência do Brasil em lançamento? É o Érico Rocha? Vai estudar o Érico Rocha. Pelo menos o conteúdo gratuito dele. Vai ouvir os 200 mil horas de podcast que ele tem publicado. Se não tem o dinheiro para comprar o Fórmula de Lançamento ou ir num evento presencial. Ah, minha questão é perpétuo. Pô, tem o Misha, tem o Bob Palandi, que entende o absurdo de perpétuo. Tem o Ladeira, que entende o absurdo. Vai seguir esses caras e vai se capacitar. Mas não declina a trampa por causa disso. É diferente. Só um último adendo que eu ia falar, que é diferente de você não gostar de fazer determinadas coisas. Você vai chegar num ponto da sua carreira que você vai poder declinar determinadas coisas que você não gosta de fazer. Eu, por exemplo, não gosto de social media. Eu não me considero um content copywriter. Não é uma coisa que eu faça amarradão, não gosto. É uma coisa que foge da minha alçada, eu evito de pegar sempre que eu tenho a oportunidade. Eu sou de campanha, de anúncio, de funil, de automação, minha especialidade é outra. Mas eu cheguei num ponto na minha carreira que eu posso falar, não, eu não gosto de content copyright. Mas até chegar lá, bicho, você precisa pegar tudo que vem. Pois é, cara. E até uma questão também é em relação a testar, né, a ir atrás, porque às vezes eu tô dando mentoria, tô dando consultoria e tal, a pessoa fala assim, ah, mas eu nunca fiz isso, eu nunca subi um site. Cara, eu também não nasci aprendendo, eu não nasci assim, subindo site, né, saí da barriga da minha mãe, assim, me dá WordPress. Não foi assim, cara. Eu cheguei, a primeira vez que eu tive que subir um site, também não sabia subir um site. Na primeira vez que eu fiz uma campanha de e-mail, eu também não sabia fazer uma campanha de e-mail. A primeira vez que eu abri o ActiveCampaign, eu não sabia usar ActiveCampaign. A primeira vez que eu... ferramentas, eu sou viciado em ferramentas. Uhum. Eu tenho listas e listas de ferramentas, assim, que pra mim é uma paixão. Eu adoro conhecer ferramenta nova e usar. E eu também, como eu uso muita ferramenta, a maioria não faço nem ideia, bulhufas de como usa. E eu gasto tempo e testo. Então, pra mim, essa é uma das piores preguiças e desculpas que tem, né? O cara assim, puta, mas como que eu faço? Ah, mas eu nunca fiz isso. Cara, testa. Ah, mas eu entrei aqui nessa página, Vitor. Que botão eu aperto? Aperta todos os botões, meu. Algum vai funcionar, né? Essas coisas me tiram de sério, mas acho que é uma questão também que tem que se desenvolver aí pra galera ficar cada dia mais completo.
Mas acho que tem uma questão aí, Bernardo. Sabe por que eu acho que também não acontece muito? Por quê? E aí a gente vai entrar na polêmica que eu comentei logo no início. A polêmica é a seguinte. A maioria dos copywriters que surgiram são copywriters pós-pandemia. Sim. Né? E também a maioria dos cursos que surgiram da galera de copy e tal, a maioria também foi pós-pandemia ali, né? Mais ou menos naquele período. Então, dos 3 anos pra cá, assim. E o copy, o pessoal bate muito na tecla ao vender copy como uma forma de você ganhar dinheiro em casa com a escrita. Então, é você com o seu celular, você com o seu tecladinho, você vai lá e ganha dinheiro. Mas eu acho que isso é copy, né? Mas isso é tão simplista que as pessoas acreditam nisso e elas acabam se tornando copywriters não porque gostam de copy, mas porque elas querem ganhar dinheiro em casa facilmente. Uhum. E eu acho que como esses valores se inverteram, é por isso que a gente vê também uma geração tão fraca de copywriters no geral, tá? Isso é uma verdade disso. Também, é que, na verdade, até por uma questão comercial, a questão do lifestyle do copywriter, que é mais vendida assim nos Estados Unidos do que no Brasil, apesar de estar chegando com muita força recentemente, ela tem um fundo de verdade. Sim, você pode ganhar muito dinheiro escrevendo pela internet, você pode ganhar R$1 milhão mandando um e-mail, isso tudo é verdade. O Beto, se não me engano, usava um discurso parecido com isso. Falava, se eu preciso de dinheiro, eu mando um e-mail na venda de uma das turmas do Copy Camp. Isso é tudo é verdade. Mas existe todo um background, uma preparação que vem antes. Que é demorada, cara. Você, sim, é verdade. Dá para ganhar muito dinheiro trabalhando pouco como copywriter. Eles não estão mentindo. O problema é que você precisa ter um estudo e ter um estofo absurdo para você conseguir chegar nesse ponto. Você precisa ter uma estrutura e saber exatamente o que você tem que fazer a todo momento. Então, se você entrar nessa de só para poder ganhar dinheiro, tal, você não vai ter o saco, a paciência de passar por todas as etapas. De aprender a subir um site, de apontar um DNS, que é um saco, apontar DNS demora, dá pau. Cara, o WordPress, fazer um layout, fazer automação, tem gente que não gosta, eu sou apaixonado, eu e você também, né? É apaixonado por automação, mas tem gente que não gosta. Cara, você precisa passar por todas essas etapas para poder chegar nesse ponto. Você imagina o seguinte, é mais ou menos o que o Érico faz com o 6 em 7. Se você analisar o discurso, ele não está mentindo. Você vai fazer R$100 mil de faturamento em 7 dias corridos. Sim, isso é verdade. Só que você depois descobre que você tem uma preparação de no mínimo 45 dias para poder conseguir fazer esses R$100 mil em 7 dias. E 45 dias frenéticos, estudando e botando em prática, gerando conteúdo, tal, você conseguir fazer. Então, de novo, sim, é possível o copywriter ganhar muito dinheiro escrevendo de casa na praia ou na praia trabalhando pouco. Mas tem um processo para chegar lá. E as pessoas, que nem você falou, não estão dispostas a passar pelo processo. Isso, porque... É um dos maiores erros. Isso, porque as pessoas, na verdade, não gostam de copywriting. Se a gente for analisar de fato, e isso eu acho muito louco, porque um advogado, quando ele quer se tornar um advogado, ele tem que estudar vários livros de direito, né? Ele tem que afundar ali, ele tem que aprender a base, ele tem que não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Uma pessoa que faz administração, por exemplo, até tem aqui o livro um dos principais livros de gestão que tem, a pessoa tem que mergulhar no livro, ela tem que estudar. Aí no copy parece que isso some, porque, não sei, é escrita, né? É escrita, todo mundo escreve, né? Eu escrevo no WhatsApp o dia inteiro. Então, dificilmente você vê as novas gerações se debruçando nos livros, na teoria, e sentindo tesão por aquilo mesmo, né? Igual você posta nos seus stories quase que diariamente algum trecho de livro, né? Aí você mostra, ah, eu tô lendo esse livro. E, cara, são livros, assim, fantásticos. Por quê? Porque você gosta, né? Então, você lê aquilo... você até ri, né? Você se diverte, né? Você fala, caralho, que sacada. Puta, mano, o cara pensou nisso. Nossa, você então tem um processo, né? Agora, quem não gosta de copy não vai conseguir ler um Claude Hopkins. Claude Hopkins é chato pra caralho. Então não vai. Até aquele livro também que é muito chato, que é... puta, qual que é aquele livro? Que fala sobre revisão de copy só. Esqueci o nome. Eu acho que sei. Top Logic? Não.
É um dos antigos. É o Copilot, que eu acho. É o Copilot. Isso, é. O outro que tem o arquitetura da persuasão, mas é outro esporte. É o Copilot. Isso, aquele da persuasão é bom. Então, assim, Copilot, você fica lá vendo revisão de copy, chato pra cacete. Aí tem o Great Leads, que é um livro muito bom, mas é um livro inteiro só sobre introdução de copy, os tipos de introdução, problema-solução, proclamation lead. Pô, beleza, a gente que curte, nossa, é um deleite, porque é um livro só sobre introdução de copy, é sinistro. Mas se aí falar com alguém que não gosta de copy, vai ser um martírio. Então, acho que esse é um ponto que eu quero levar a reflexão aqui de quem está assistindo o nosso podcast, quem está ouvindo. Você gosta mesmo de copy a ponto de se debruçar, ler, se divertir, dar risada, chegar no almoço de família e contar alguma coisa interessante, né, para alguém? Pô, você sabia que, não sei o quê, né? Aquela coisa de quem realmente vive aquilo. Porque se for só por... eu achei um jeito fácil de ganhar dinheiro com escrita, não vai muito longe, nem vai ganhar muito dinheiro, vai se tornar média, vai se tornar medíocre. E a mediocridade leva o quê? Leva a ganhos medíocres, então vai entrar naquela faixa, né, naquela média geral da população. Então, para chegar num próximo nível, tem que ser apaixonado. Né? Por que que o Ayrton Senna era quem ele era? Essa é uma pergunta que mais ou menos responde a essa questão, a resposta dela responde essa questão também. O Ayrton Senna era muito bom. Ele tinha um talento inato incrível. Talvez tenha sido o piloto mais talentoso da história da Fórmula 1, discutivelmente, né? Ele com certeza estava no top 5 da história. Mas, além disso, o cara, ele tinha vício em graxa e óleo. Ele vivia aquilo, ele vivia na oficina. Qualquer pessoa que conhece um pouquinho das histórias dos bastidores da Fórmula 1, se vocês são assim, ou se vocês conhecem alguém, perguntem para verificar essa história que eu vou contar, não acreditem só na minha palavra. Os japoneses gostavam muito do Ayrton Senna na época que ele corria na McLaren Honda, os mecânicos japoneses, porque o Ayrton Senna passava dias na mesma oficina, lá conversando, pedindo coisa, perguntando, interessado, e graxa, e testava e voltava, os caras eram alucinados por ele. A gente brinca que ele é o Goku. Tem um amigo meu que brinca que ele é o Goku. E os príncipes japoneses adoravam aquela personagem. É o cara que todo dia treina, respira aquilo, vive aquilo, ama aquilo e chegou onde chegou. E virou a grande referência que virou. Obviamente que depois de ter morrido a coisa tomou outra proporção, mas é isso, era um cara muito bom, mas também muito apaixonado por aquilo que fazia. Se você não for apaixonado por copy, cara, me desculpa, mas você tá na profissão errada. Até porque... E aí eu vou falar uma coisa polêmica também, já chegando aqui no final desse nosso primeiro episódio piloto. Escrever é a parte mais fácil da cópia. É a parte mais fácil. Se você, todo o projeto e o processo de cópia, 80% dele é pesquisa, ligar informação, perguntar, fazer briefing, decupar reunião e tal. Pô, escrever é... Peanuts, é 20% do tempo, cara. Você sabe, teve uma copy lá de um cliente que eu tava trabalhando, que eu fiz uma copy inteira de uma LP de vendas em 40 minutos. Ah, Bernardo, mas você gastou 40 minutos pra fazer uma copy? Sim, mas dois dias anteriores, fazendo reunião, fazendo pergunta, decupando briefing, ligando ponto, pegando referência em livro, pegando referência em companhia, pra escrever uma copy em 40 minutos. Então a parte gostosa é 40 minutos. Mas quem tem saco pra fazer os dois dias anteriores? É verdade. E aí eu vou além também. Eu já escrevi, centenas de copies, talvez milhares, se for juntar e-mail, anúncio, né? E eu posso dizer com confiança ali que a maioria das copies é ruim. A maioria vai fracassar. A maioria vai fracassar ou vai ser uma dentro da média, que pra mim é um fracasso igual. Então, assim, o copywriter, o que eu vejo também muitos, é que eles se frustram fácil, né? Porque acha que é fácil. Vou escrever uma VSL. Vai ser ruim. Vou escrever a segunda VSL. Vai ser um pouquinho melhor, talvez? Ou vai ser pior? Pode ser? Então, o processo também, ele não é linear. O processo de copy ali, ele envolve criatividade, ele envolve processos, ele envolve experiência prévia, um pouco de sorte também, um pouco de timing. Então, assim, são várias coisas que fazem com que a gente, a maior parte do tempo, passe frustrado
Não é verdade? Por exemplo, uma copy, nossa, copy de 1 milhão ali, você pode acertar uma vez, pode ser sorte, mas eu quero ver acertar a copy de 1 milhão ali várias vezes, porque aí sim é excelência, né? É o que falam, acho que o Federer falou uma vez, que chegar primeiro do mundo não é tão difícil assim. O difícil é se manter primeiro do mundo por tantos anos. Então, é isso, o copywriter ele tem que entender que se está iniciando é que ele vai errar muito, e vai errar várias vezes. A maioria vai ser dentro da média, vai ser mais ou menos, vai ser uma copy comum, mas as fora de série, sim, vão ser raras. E, cara, tem uma coisa também que a gente conhece muito do nosso mercado, que quase funciona que nem o Pareto, né? Você vai fazer suas copies, 80% não vai dar certo, mas o que vai segurar a tua carreira são os 20% que vão dar certo, né? A gente fracassa muito, como na maior parte dos projetos, mais projetos dão errado do que dão certo, mas você não precisa acertar tudo, você precisa acertar um grande projeto. Pois, né? Exato, até tem uma frase do fundador do Dropbox que diz, né, que você não precisa acertar muitas vezes, só precisa acertar uma vez para se tornar milionário. E é basicamente isso dentro do nosso mercado. Só que se a pessoa não tem a paixão pelo copy, né, se ela não gosta muito, ela vai acabar ficando desanimada, né, com as copies que não vão dando certo, que não vão performando tão bem, porque a maioria ou não vai dar certo ou vai ser dentro da média, né? Aquela copy que, beleza, né? Arroz com feijão deu certo ali, mas não foi bom, não estourou a boca do balão, né? Até o Federer diz que o mais difícil não é ser o primeiro do mundo, é se manter primeiro do mundo. Então, às vezes, até o copywriter pode acertar uma copy boa. E aí até é mais perigoso, porque quando você acerta uma copy boa, o seu padrão aumenta. Você fala, não, agora eu tenho que acertar sempre uma copy muito boa. Só que aí, se foi sorte, a tendência é que demore para vir um outro acerto. Então, se realmente não gostar e não for perseverante, não vai escrever, não vai continuar, mesmo aos trancos e barrancos, fazendo novos textos, né? Novas peças de copy. Então, eu acredito que, por isso que tem que amar também a nossa profissão, precisamente se manter firme mesmo com esses percalços. Até porque a nossa área é muito complicada, né, Bernardo? A gente tem que saber escrever minimamente, a gente tem que saber persuasão, a gente tem que entender de comportamento humano, a gente tem que entender um pouquinho de psicologia, a gente tem que entender de marketing, de publicidade. Vendas. Né? Vendas pra caralho? Vendas, a gente é multidisciplinar pra caramba, o copywriter. E precisa ter background, né? Precisa ter repertório. Verdade. O Simonsen falou isso no CopyFest ano passado. Eu também fiz questão de frisar na minha palestra. É importante a gente, além de todos os aspectos técnicos que a gente já precisa saber por causa da profissão, ter repertório, cara. Conhecer história. Aí, a gente acabou de citar Senna, Schumacher, você falou do Federer, a gente pode pegar referências de repente de literatura numa outra oportunidade. É isso, cara. A gente precisa ter nossas caixinhas, né? Isso aí eu. O professor Olavo, citando lá, ele falava, a pessoa mais inteligente é aquela pessoa que viu mais figurinhas. São essas figurinhas que a gente precisa ver. Verdade, e além disso também tem aquela questão que a gente comentou no começo, que é o copywriter saber também da parte operacional, né? Saber sobre um site, mexer no WordPress. Então, cara, é muita coisa que um copywriter precisa ter de conhecimento, mesmo que conhecimento médio, né? Não precisa ser excelente em tudo, mas precisa ter uma base muito grande, né? Exatamente. Então, no final das contas, o recado que a gente pode deixar para você, meu caro copywriter iniciante, não o júnior, por favor. Você está começando o processo, você não é um júnior. Recado que a gente pode deixar para você é: ame isso que você faz, adquira repertório, aprenda tudo e tenha certeza que você quer estar nessa jornada com a gente, porque é um mundo fascinante. Não é fácil, mas é muito fascinante, cara. Maravilhoso. Exatamente. E fazer um convite, né, Bernardo? Se eles quiserem, quem está assistindo aí, se quiser fazer uma consultoria gratuita conosco, quiser que a gente analise o projeto, o negócio, o produto que estão rodando aí, a gente vai deixar o link, né, em algum lugar aí para estar preenchendo o formulário, né? Exatamente. Certamente aqui embaixo no YouTube vocês vão conseguir ver, vai estar lá o nosso formulário, é só entrar em contato com a gente vai fazer a seleção e entrar em contato com você. Na nossa sessão de planejamento estratégico gratuito. E é isso. Sejam muito bem-vindos a esse mundo maravilhoso. Espero que tenham gostado dessa primeira edição. Vitor, meu querido, você tem algum recado final para poder passar para essa rapaziada aí que está querendo começar a carreira de copywriter?
Ah, eu acho que o recado aí tá dado, né? A gente passou aí uma hora dando vários insights, vários direcionamentos. Eu acho que se a pessoa debruçar no que a gente falou, ela vai entrar no caminho, nos trilhos, assim, ou pelo menos saber o que tá enfrentando, né? Não vai tomar sustos nem encarar surpresas muito diferentes do que a gente trouxe aqui. E, claro, se gostou também, compartilha esse podcast com os amigos e compartilha nas redes sociais, marca a gente lá, ou marca o Instagram da agência, né? A gente resposta direta, ou então os nossos pessoais também aí que a gente reposta. Claro, também sugiram novos temas, porque esse podcast é nosso para vocês, para os copywriters, para o mercado. Então, o que puder trazer aí de ideias, trazer sugestões, a gente está à disposição para fazer, porque com certeza vão vir muitos capítulos por aí, né? Exatamente. Esperem grandes novidades aí no futuro. Capítulos ao vivo, com interação de vocês, está no nosso radar, vem muita coisa bacana. É isso, Vitor falou tudo, curta, compartilhe, assine o canal, clique no sininho, sejam muito bem-vindos à Resposta Direta. E acho que o recado final que eu quero dar para vocês é mais um lembrete: da próxima vez que te perguntarem se você já correu o Spa-Francorchamps, você tem que responder: corri pra caralho, conheço muito essa pista, conheço de trás pra frente essa pista, tomei café da manhã sentado na Urruge já, entendeu? Mas sempre estudando muito, sempre se capacitando, que o nosso mercado é foda, mas é muito divertido. Isso aí. Rapaziada, um grande abraço. Fiquem com Deus. Tudo de bom. Vitor, meu querido, obrigado. Tamo junto. E valeu. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.